Muitos esperam conseguir sozinho alcançar um lugar diante de Deus. Confiam no poder do ouro, nas obras que podem fazer. Eu dependo da graça de Deus pra viver. Sem a graça de Deus é impossível viver. Por mais que eu seja alguém tão sábio ou poderoso aqui, eu dependo da graça de Deus pra viver. Sem a graça de Deus é impossível viver. Por mais que eu seja alguém tão sábio ou poderoso aqui, eu dependo da graça de Deus pra viver. Muito bem, muito bem, amados ouvintes, amado irmão, amada irmã, que mais uma vez está nos ouvindo aqui através desta reflexão, deste canal. Que Deus te abençoe e te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. A minha Bíblia está aberta hoje no livro de Jeremias, capítulo 6 e verso 16. Eu quero compartilhar aqui um ponto muito bom, muito especial para nós nesse dia. Creio que se você nos ouvir até o final, você será muito ajudado, porque aqui nessa escritura nós temos uma palavra que vai te ajudar, vai te abençoar. Veja só o que está escrito em Jeremias capítulo 6 e verso 16. Assim diz o Senhor: ponde-vos nos caminhos e vede e perguntai pelas veredas antigas qual é o bom caminho e andai por ele e acharei descanso para as vossas almas. Mas eles dizem: não andaremos. O homem ébrio, o homem que resiste a Deus, Deus bate na porta do seu coração todos os dias. Aqui diz: não andaremos, no plural. Também pus atalaias sobre vós, dizendo: estai atentos à voz da buzina. Mas sabe o que o homem ébrio, pecador, diz? Não escutaremos a buzina. Não queremos escutar a buzina e não queremos andar pelas veredas antigas. Amado ouvinte, essa escritura me faz lembrar de Provérbios capítulo 22 e versículo 28, onde está escrito assim: não removas os limites antigos que fizeram seus pais. Quer dizer, não tire, não removas, não pegue um martelo para derrubar esse limite, ou uma escavadeira, não é? Para derrubar esse muro, esse limite antigo que os nossos pais fizeram. Provérbios de Salomão, capítulo 22 e verso 28, diz: não remova os limites antigos. E aqui em Jeremias, capítulo 6 e verso 16, está dizendo: vede, perguntai pelas veredas antigas, quer dizer, pelos caminhos antigos,
pelo Evangelho antigo, dos nossos pais, dos nossos antepassados, como Paulo, Pedro, João, Jesus, não é? Perguntai pelas veredas antigas, pelo Evangelho antigo. Eu creio que nesse instante eu estou falando para muitos que perguntaram: onde está? Onde está ainda uma igreja que guarda a palavra? Onde está? Será que ainda existe alguém que guarda as veredas antigas? Onde está? E você perguntou e alguém lhe respondeu: tem sim uma igreja na terra. E de alguma forma Deus te mostrou o endereço dessa igreja e você foi conduzido até aqui ao tabernáculo. E você está não firmado no tabernáculo em si, mas no que é ensinado aqui. Porque aqui nós ensinamos veredas antigas. Perguntai pelas veredas antigas qual é o bom caminho, onde está o bom caminho, e andai por ele, e achareis descanso para as vossas almas. Mas as pessoas dizem: olha, não queremos andar nesse caminho antigo, é o que está escrito aqui. Ele continua dizendo: também pus atalaias, que quer dizer pastores. Atalaias, ou seja, pastores, fazem o ministério, o ofício de uma atalaia. O atalaia, ele não é mais alto que as pessoas, mas ele fica em um local mais alto para ver os perigos vindo. Ele está ali em uma guarita, em um local mais alto, justamente para ver os perigos vindo, para que ele avise com a buzina, toque a buzina da palavra, acione a buzina da palavra, para advertir as pessoas que estão mais embaixo: cuidado, olha o perigo vindo, olha o leão vindo do leste, olha outro leão vindo do oeste, olha outro leão vindo do sul, do norte, olha o tigre, olha o lobo, né? Esse é o serviço do atalaia, esse é o serviço daquele que toca a buzina. Então, veja, estai atentos à voz da buzina. Se você quiser se ver livre de perigos eminentes, você tem que estar atento ao som da buzina tocada por uma atalaia. Por isso, nós precisamos amar muito os atalaias, pois os atalaias, eles enfrentam uma carga muito grande, é um peso muito grande que eles carregam por serem o instrumento nas mãos de Deus para divertir as pessoas quanto aos perigos eminentes. Mas o que chama as nossas, ou a nossa atenção, o que chama a nossa atenção é que aqui diz: perguntai pelas veredas antigas qual é o bom caminho e andai por ele e achareis descanso. Mas a resposta das pessoas é: não andaremos. E no versículo 16, não escutaremos o som da buzina. Me faz lembrar de Provérbios capítulo 4 e verso 18, aonde diz que a vereda dos justos é como luz da aurora, que vai brilhando mais e mais até ser dia perfeito. A vereda do justo é uma vereda que já foi trilhada por outros justos. O caminho que um justo caminha, ele já foi permeado pelo justo da Galiléia, Senhor Jesus. O caminho que você caminha, moça, rapaz, irmão e irmã, por ele já passou
Jesus. Jesus já passou por esta vereda antiga, esse caminho estreito, apertado, difícil, que você está passando. E ele passou e disse: vinde a mim, todos que estáis cansados à beira do caminho, e eu vos aliviarei. Encontrareis descanso para as vossas almas. Às vezes, de tanto ser crente, e por ser crente tantos anos, nós, às vezes, nos encontramos todo dilacerado. Você, às vezes, se encontra toda dilacerada. É tantos golpes, é tantas perseguições, que você sabe que se você não fosse um crente ou uma crente, você não as teria. O mundo não te odiaria da forma que odeia, que te persegue, da forma que te persegue, se você não fosse um caminhante por estas veredas antigas. Estas veredas novas que as igrejas fazem para os supostos crentes caminharem, são veredas feitas por homens, largas, asfaltadas, confortáveis, onde você não encontra nenhum tropeço, nenhuma pedra, nada, nenhum obstáculo. Nunca foi tão fácil ser crente, entre aspas, hoje, como hoje. Nunca foi tão fácil ser um religioso, ser uma pessoa que crê na Bíblia e que prega a Bíblia como hoje. Porque as veredas, os caminhos que os supostos crentes de hoje são chamados a caminhar, são caminhos aveludados. Mas aqui diz: ponde-vos nos caminhos e vede, e perguntai pelas veredas antigas. E lá em Provérbios 28, 22, ou 22, 28, diz: não removas os limites antigos que fizeram teus pais. As pessoas estão removendo e dizendo: isso não é pecado mais. Era pecado só lá no tempo de Paulo, de Pedro, hoje não é mais. Isso é remover os limites antigos. Isso não podia antigamente, mas agora pode na igreja. Antigamente isso não podia, mas agora pode, porque estamos em outro tempo e coisa e tal, né? Mas nos esquecemos que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E se ele é o mesmo, sua palavra também é a mesma. Seus preceitos, seus ensinos. E se para ir ao céu, lá no século XIV, século XV, tinha que andar pelas veredas antigas, e eu vou mais longe, se para chegar ao céu, lá no século I, século I, tinha que andar pelas veredas antigas, para ir ao céu hoje, no século 21, temos que andar pelas veredas antigas. Temos que andar pelo mesmo caminho que o jovem Galileu caminhou. E o profeta de Deus, um dia, recebeu uma declaração em uma língua estranha, de uma forma sobrenatural, por alguém que estava próximo a ele, em um púlpito, e disse: porque tu tens escolhido este caminho estreito, apertado e difícil. Tu tens escolhido pela sua própria escolha, foi uma decisão sua. E por ter feito essa decisão tão importante, por ter escolhido este caminho por sua própria escolha, por sua própria decisão, uma vasta porção dos céus espera por ti. Que gloriosa decisão tens feito
E isto é o que fará cumprir a tremenda vitória no amor divino. Meu irmão, minha irmã, meu ouvinte, minha ouvinte, o mesmo eu quero te dizer. Você, por ter escolhido essa vereda estreita, apertada, difícil, você escolheu por si próprio, não foi sua mãe, seu pai ou alguém que diz, você tem que ser desta igreja. Você decidiu ser, você decidiu andar por esse caminho. E por ser a sua decisão precisa e correta, neste momento de decisão, uma vasta porção dos céus espera por ti. Que decisão preciosa tens tomado, isto por si mesmo. Uma vasta porção dos céus espera por você, meu irmão, por você, minha irmã, que tem tomado essa decisão precisa e correta. Não foi por barganha. Você não está na igreja em troca de cura, não está na igreja em troca de bênção, você não está na igreja por barganha, você não está na igreja por influência, embora certamente você veio por alguma influência boa, mas você não permanece na igreja só por influência de alguém. Você permanece porque algo dentro do seu coração diz, esta é a vereda antiga que eu devo caminhar para ser livre do juízo final que virá sobre os povos da terra. Que Deus te ajude a caminhar por esta vereda com as mãos levantadas, feliz, satisfeito, satisfeita, por saber que a nossa redenção se aproxima. A sua redenção se aproxima, a nossa redenção se aproxima. Anima-te, servo de Deus. Anima-te, serva de Deus. Não removas jamais os limites antigos que fizeram seus pais no batismo. Não aceite uma igreja que não tenha o batismo correto. Não aceite uma igreja que não tenha a Santa Ceia correta. O ensinamento correto de toda a palavra. Não remova esses limites. Fique firme nesses limites. E certamente você terá o apoio daquele, do mesmo que fez esses limites. Em nome de Jesus Cristo, que Deus te abençoe com esta reflexão e te anime. Em nome de Jesus Cristo, a tristeza vai embora e a alegria invade o seu coração agora. Por ser cristão, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Thank you.
forte Ele me faz em meio à solidão. Nele encontro paz. Forte Ele me faz em plena escuridão.